batatas batatas do mundo, você está achando Batatube. Como o vídeo passado que eu fiz chegou à meta de 15 joinhas da batata e ainda um pouco mais do que 15 joinhas da batata, como prometido, eu vou ensinar algumas palavrinhas em russo para vocês. Para ficar mais no clima de Rússia, bora colocar uma roupa russa. Bem melhor! Então, aqui eu vou escrever aqui entre aspas, legendas ou informações por aqui vão aparecer. E de verde eu vou escrever como se pronuncia a palavra que eu vou ensinar. De vermelho, como se escreve a palavra em russo. E de azul, o significado dela. A primeira palavra que a gente vai aprender é oi, que é pra você cumprimentar a pessoa. Olá, ou oi, se diz privet. Privet. Privet se fala. E se escreve assim, com essas letras malucas, mas é assim que se escreve, porque em russo o alfabeto é diferente. Então, assim que se escreve, vai ter por aqui, assim que se escreve a privet, que é oi. Se você quer perguntar para a pessoa como vai a vida, como tudo bem com você, você fala как дела, repetindo как de lá, assim que se escreve em russo. Vamos supor que você tá lá na Rússia, por causa da Copa, e você se perde, você tá lá passeando lá, e você se perdeu. E você quer falar pra alguém que você se perdeu. Você vai falar, я потерялась. E assim que se escreve em russo, com essas letras loucas. Vamos supor que você quer receber alguma informação lá em Rússia, de onde está tal lugar. Então, a palavra que você tem que saber é aonde. Que se fala где, где. Então vamos supor que, sei lá, tu quer ir pra um lugar aleatório lá. Tu vai lá, где, esse lugar lá. E daí provavelmente vão te dar uma informação pra onde você tem que ir. Então se fala где. E se escreve assim. Se você for uma pessoa super feliz e quer dar bom dia para todo mundo à sua volta, você vai falar добрый день. Добрый день. Добрый день. Vamos supor que você quer ajuda, você quer que alguém te ajude lá na Rússia, que você ou se perdeu, você vai falar помогите, que seria me ajuda, ou ajuda, ou essas coisas do tipo, помогите, помогите. E se você quiser dar tchau para as pessoas, você simplesmente fala пока, пока é tchau, então пока. Espero que vocês tenham aprendido as palavras. Se surgir alguma dúvida, comente aqui embaixo nos comentários. E se você gostar do vídeo, inscreva-se e deixe o joinha da batata! Yeah!